Será mesmo que ele rede? Caramba, zoei pra caraca. Mas enfim, eu estou aqui. Isso não é Dragon City, isso é uma coisa bem mais diferente. É de monstros. Eu não tava cansado de dragão, então desinstalei Dragon City. A gente praticamente zerou Dragon City. Não praticamente, a gente quase, né? Mas galera, eu tava cansado, eu queria um jogo novo, legal, que esse vai durar. Ah, se vai. Galerinha, seguinte. Começa logo deixando seu like aí embaixo, se inscrevendo. Por quê? Porque se você não deixar o like, não ativar o sininho quando se inscrever, você não recebe vídeo. E o YouTube tá uma bosta. O sininho quase que não presta. E se você não der like, ele vai dizer: ah, esse aqui não quer ver os vídeos de KFS. Então, vamos parar de enviar os vídeos de KFS pra eles. Isso tá errado. Ah, tá. Beleza, galera. Então, vamos começar logo aqui a jogar. Aqui tá faltando um dragão. Tá faltando um dragão. Eu vou logo começando apresentando os dragão aqui pra tu. Primeiramente, pegando os dinheiro. Opa. Level 9. Eu vou aumentar o volume aqui. Pra ter uma música. Agora sim. E galera, eu tô um pouco doente. Por favor, deseja aí um, né, melhore. Porque eu não tô aguentando. Eu tava queimando literalmente de febre. Ok, acabou de construir a minha estatueta de fogo. Que, no caso, eu derrotei a Ilha de Fogo. Que é aqui. Olha lá, eu dominei a Ilha de Fogo. A Ilha de Fogo é minha. Agora de gelo, eu tô me lascando. Tadinho. E galera, eu gastei 50 gemas nesse robô que você tá vendo. E esse dinossauro, dragão, sei lá o que, foi feito com esse aqui de fogo que vocês estão vendo, que parece um T-Rex. Com essa aqui que parece um dinossauro entupido num cano. Um cano não, num pedaço de árvore. Enfim, deu esse filho aí e eu comprei esse por 50 joias. É muito caro. Então, galera, vamos lá e vamos abrir. 3, 2, 1. A incubadora está cheia. Choque os ovos atuais primeiro. Você tá me zoando. Pelo jeito, nós temos que esperar pelo próximo episódio, porque isso aqui vai demorar um dia. Quantas joias pra poder liberar de uma vez só? Eita, 33. Vou nada, deixa ele aí. Deixa ele aí. Vamos fazer atacando. Galera, assim, esse daqui. Vou apresentar os dragões pra vocês, né? Então, vamos lá. Esse daqui é o Arc Rex de Fogo. Arc, porque Arc? Porque é pré-histórico. Não sei como ele faz isso, mas ele faz. Também tem o Repanstus. Respanstus. Vou colocar outro nome pra ele. Raposudo. Posudo. Opa, ele é uma pessoa, mulher. Não, mulher não. Ele é uma pessoa de respeito, começa com letra maiúscula. Raposuda, é, agora sim. Que viagem. O que que ele faz, o raposudo? Eu nunca reparei. Vamos ver o que ele faz. E aí, o que você faz? Só fica parado. Opa. Tô com fogo no rabo, que é isso? Ele acendeu uma luzinha pelo fiofó dele? Coisinha mais estranha. Ok, vamos para a Ilha de Pedra. Onde temos o Tu de Kong. Não, não vai ser esse o nome dele. Já sabe quem é, qual vai ser o nome dele, né?
vai ser. Deixa eu ver. King Kong. King. Não, caramba, tem que ser tudo maiúsculo. Jing. King. Kong, deixa eu ver. King Kong. Ok, tá aí. King Kong. King Kong o que mais, mano? Só King Kong. Eita, bexiga, ele quebrou o chão. Ele quebrou o chão. Foi eu não, não foi eu que mandei. Maluco quebrou o chão. Meu Deus. Tá, deixa eu ver. King Kong. Já sei. King Titan. Esse Monkey aí, viu? Ah, galera, Monkey é macaco, tá? Desculpa aí. Esse daqui é o monstro que eu sou. É tipo, eu mesmo no jogo. É eu no jogo, entendeu? Ok. Já que eu já apresentei eu no jogo, eu também pego fogo porque eu sou meio retardado, né? Agora, mano, o nome dele é muito estranho porque é Aganjo. Ele tá do level 10. O nome dele é Aganjo. O nome dele vai ser Scaracter. Scaracter. O nome dela é Scaracter. Lembrem, hein? Lembrem. Próxima ilha. Eita, bexiga. Pronto. Essa ilha temos um raro monstro. Ele usa as unhas dele pra cortar bambu. Quer dizer, cana de açúcar. E galera, o nome dele é Komokate. Komokate? Ah, o nome verdadeiro dele é Komokate e eu nomeei ele de Porunga. Lembra? Porunga de Dragon Ball. Papira, Porunga, Porunga. Lembra? É? Lembra então. Essa daqui. Eita, bexiga. Essa daqui. Essa daqui é a lesma. Foi mal, é a lasma. Elasmos. O nome dela é Elasmos e ela parece um canhão. Sabe por que eu tô falando que ela parece um canhão? Por causa disso aí. O nome verdadeiro dela é Trezard. Trezard. Dane-se, é estranho o nome dela. Agora eu acho que não tem mais nenhum dragão para apresentar a vocês, não é mesmo? Eu acho que tem, sim. Tem esse. Que nem saiu do ovo. E tem esses dois aqui que eu não consigo tirar por motivos que eu... Deixa eu ver se eu tenho algum... Não. Ok, galera. Vamos parar de enrolar, que já tem 9 minutos de vídeo. Chato. E eu quero... É descer a porrada. Bora.
Dano-se, eu vou tirar você. Tirar. Não, tirar você não. Você fica. Tirar você, colocar você e colocar você. Pera. Tudo level 10 aqui. Ok. Equipe feita. Voltar. Lutem! Imitação dos Zapos barata. Garras de água. Eu errei. Mostra o que é choque. Qual é o meu nome? Choque elétrico. Tá com a bexiga. Ok. Ai, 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 ai. Caraca, tirou metade da minha vida. Tá tudo atacando eu. Ah, eu não vou deixar. Primeiramente, vou ficar indestrutível aos ataques deles. Droga. Tá atacando só ele. Corte furioso. Ok. Trovar fogo. Ataque. E mate-os. Ha. Qual é o nome dele mesmo? Ha. Raposudo. Raposudo. Ataque, mate-os. De uma vez! Cê é louco. Ué! Tão vivo! Não! Ah! Toma! Tira de fogo! Ah, só uma estrela. Coitadinho, morreu. Ok. Obrigado. Segunda fase. Lutar. O que é? Tá tremendo na base, é? Raposinho pequenininho. Vamos ver se você não decepciona. Garra de ciclone. Não decepcionou. Ok. Mostra pra eles o que é raio. Ah, um já foi. Que isso? Que bichinho mais rápido. Já tô atacando ele. Fica quieto aí. Mais um. Você vai encarar? Você não fez isso. Soco. Modificador. Uhul. Aham. Pim, pim. Dá tempo de mais uma batalha. Anda logo. Ué. Girar? Ovo. Serviu. É comida. Próxima batalha. Antes eu vou trocar. Sai você, entra você. Opa, que isso? Que história é essa? Tá bom. Eu posso aceitar ficar aqui do cantinho. O Raposuto tá liderando. Filho da mãe, hein? Lutar. Que isso? É panda? Ataque cósmico.
louco! Incêndio! Ai, Cacildes, bateu em mim! Não! Eu vou acabar isso por todas! Soco, modificador! Agora você treme, não é? Fúria do Thor! Dessa você me escapa, pandinha! Ah! Tá vivo! É assim que se ataca, seu besta! Quase 3 estrelas. Gostei de ver. Enfim, galera, vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, compartilhem, deem like. Até o próximo. E gira, gira. Eu quero ovo, quero ovo, quero ovo, quero ovo. E veio o... O que é isso? Não, eu vou de novo. Gire mais rápido, tá certo. Aê! O cara tem que rasgar a mão. Não! Chega tão... Não, eu vou gastar outro. Mas vai ser o último esse daqui que eu gastei, viu? Anda! Por favor. Me contentei. Enfim, até o próximo vídeo. Galera, Riz.